Essa garrafinha eu já usei várias e várias vezes, rende muito. O fogo pega ligeiro. Então nesse vídeo eu vou mostrar aí como fazer o fogo com essas iscas de fogo e também vou mostrar como encontrar a lenha mais seca quando tudo está molhado. Isso aqui está bem seco, porque não está em contato com o solo. E aí eu desci aqui, eles estavam voltando em corrente. Agora eu não sei se eles vão vir de novo. Fala, meus amigos, estamos aqui dentro da cultura. Olha que bonita a grota aí. O grotão tá alagado. Aqui tem uma árvore caída e ela atravessa lá do outro lado. Olha lá o reflexo dela lá, ó. Quando tiver um pouco mais seco dá de atravessar isso aqui. Na verdade agora tá baixando a água. Eu vim aqui tem uns 3 dias. Essa parte aqui tava tudo alagado. Olha aí onde eu já me escorreguei. Já tive que botar o tripé aí no meio do barro. Mas é isso aí, nós veio aqui na beira desse grotão aí que tá meio alagado ainda. Justamente agora no tempo de chuva e de alagado. Porque o objetivo de hoje é o seguinte. Eu vou mostrar 2 meios de fazer fogo quando tá tudo assim, molhado e encharcado. Dá uma olhada no chão aqui como é que tá. Olha até a marca dos bichos que andam aqui, ó. Rastro aí. Uma lenha dessa aqui, ó. Tá fofa de água. Isso aqui tava debaixo d'água 3 dias atrás. E mesmo que a gente for um pouco para cima aqui onde a água não chegou, tudo que tá no chão tá encharcado. Não adianta pegar a coisa do chão que tá tudo molhado, úmido. Então o objetivo hoje na verdade são 2. Primeiro é mostrar 2 iscas ótimas de fogo para você iniciar um fogo quando você não encontra lenha seca. Eu vou mostrar aí como fazer o fogo com essas iscas de fogo e também vou mostrar como encontrar a lenha mais seca quando tudo está molhado. Formas aí de encontrar uma lenha mais seca. Porque aqui é o seguinte, mesmo que a gente vá lá para cima um pouco, fora desse alagado aqui, nós não vamos encontrar lenha seca. Porque estamos na Amazônia, uma floresta tropical muito úmida. O chão dessa floresta só fica parcialmente seco durante uns 2 meses no ano. Então nessas épocas tudo que você encontra tá bem molhado. Então é o seguinte, direto ao ponto, as 2 iscas de fogo que eu considero uma das melhores que eu conheço. A primeira é sabonete ralado com gasolina e a segunda é uma coisa que você encontra no mercado, é muito barato e às vezes você nem se dá conta, é a vela.
Mas só para não ficar falando, eu vim aqui para demonstrar. Eu vou tentar fazer uma fogueira usando essas duas iscas de fogo e até esquentar alguma coisa aqui para mostrar que realmente funciona. E assim, sinceramente, eu sei que muita gente gosta aí de fazer fogo com pederneira para testar suas habilidades, de fazer fogo com fricção, e isso é bom porque quando você precisar você já está craque. Não adianta você achar que a primeira vez que você vai pegar uma pederneira você vai acender um fogo. Mas na realidade, aqui nessa floresta, nos tempos de chuva, você dificilmente vai conseguir acender um fogo com a pederneira, com fricção ou até mesmo com isqueiro, porque não tem nada seco para dar o início. Então se você não estiver preparado com uma isca de fogo seca para se iniciar e alguns gravetos secos, uma lenha seca, não dá certo. No meu caso, às vezes eu vou acampar, eu vou gravar meus vídeos, eu não vou ficar ali 2, 3 horas perdendo tempo tentando acender fogo sem uma isca de fogo, porque gasta muito tempo. Então assim, é questão de necessidade. Se você vai treinar para aumentar suas habilidades em fogo de fricção, em pederneira, etc., você está com tempo ali para fazer aquele fogo, não importa se demora 2, 3 horas ali, demora para achar a isca, beleza, é bom, é ótimo, porque você pode precisar. Se você precisar do fogo, por questão de sobrevivência ou por questão de fazer uma comida ali no seu acampamento e não ficar desconfortável, é melhor você carregar essas iscas de fogo. Se você já acompanha, já viu alguns vídeos meus, vocês sabem que o costume dos meus vídeos é mostrar em um acampamento ou uma trilha no mato, mostrar frutas, animais selvagens. Mas como é do meu costume, não são vídeos pequenos, só uma dica rápida, eu tô aqui dentro do mato, dentro da cultura, vou tentar fazer o fogo, esquentar alguma coisa para comer, afinal eu tô com fome que já passou em muita hora do almoço, e vou mostrar um pouco do mato aí. Eu tinha deixado essa câmera de trilha aqui há umas 2 semanas atrás, e eu vim a primeira vez conferir, e ela tinha gravado alguns porcos do mato aí, queixada, andando aqui assim. Fuçando por aí assim, tava mais seco. E aí depois que eu conferi, eu levei o cartão de memória para baixar as imagens e coloquei outro cartão. E parece que o cartão deu problema, não leu, então de uma semana pra cá não gravou nada, o cartão não tava lendo. Agora eu vou colocar o primeiro cartão de volta e vou deixar aqui mais um pouco para ver se daqui uma semana, quem sabe a gente volta aqui e grava mais algum bicho. Mas o que foi gravado aí da primeira vez, alguns queixados aí, os porcão do mato, eu vou colocar no finalzinho do vídeo aí. Então, a primeira parte aí, vamos atrás de lenha. Se a gente não encontrar uma lenha minimamente seca, também não é milagre. Então vamos dar uma procurada aí. Deixa eu voltar aqui para a trilha, ó. A gente veio de lá assim, e a trilha continua por aqui assim. Aqui é uma trilha já aberta, o pessoal tirar castanha. Inclusive, se você não viu aí meu vídeo tirando castanha, depois desse já acessa lá e vê como que é a tirança da castanha. Castanha do Pará, ou castanha do Brasil. Vamos dar uma andada aqui, ver se a gente acha alguma coisa menos molhada. Seca não tem. Ah, sim, sim, olha ali, ó. Olha aqui. Esse galho tá caído dessa árvore. Caiu desde lá. E essa ponta dele não tá encostado no chão. Tudo que tiver encostado no chão vai estar molhado e encharcado. Aqui não choveu hoje, mas ontem desabou de água de cedo até 11 horas. Então, primeira dica, encontrar aí alguma madeira morta que não esteja em contato com o chão. A diferença de umidade disso aqui, que tem um pouco de umidade, mas não tanto,
Para isso daqui que tá no chão é muito grande. Uma lenha dessa aqui no chão, dificilmente, só por um milagre, ela pega fogo. Pela imagem é claro que não dá para ver a umidade, mas por dentro ela tá muito mais seca que qualquer coisa que esteja no chão, nem se compara. Vamos até escorar aqui, né? Para não pegar mais umidade. Existe também uma técnica mais demorada, que você encontra um galho assim minimamente seco e você pode cortar um pedaço como eu cortei, serra outro pedaço aqui. Hoje eu só trouxe facão, não trouxe a serrinha. E aí você dá uma descascada nele, ou descasca essa parte de baixo que está mais úmida e racha ele no meio para pegar a lenha do meio que está mais seca. É bom ao menos rachar no meio, porque aí o fogo começa a pegar na parte interior que está mais seca. Depende do tempo que você tem, tudo depende do tempo que você tem. Como eu não vou fazer um fogo para passar a noite, isso aqui já está mais que suficiente para ser a base da fogueira. Agora a gente precisa achar gravetos e galhos aí menores para o início do fogo, mas aquilo lá para manter o fogo já está suficiente para o que eu preciso. Olha aí, pessoal, isso aqui é outro lugar bom de encontrar uma lenha mais seca. Uma galhada que caiu aí e até o mais de baixo não chegou a encostar totalmente no chão. Tem aqui, ó, tem isso daqui. Isso aqui tá bem seco porque não está em contato com o solo. Esses gravetos assim vão ajudar no início aí do fogo. Ali tem mais, ó. Olha aí uma galhada aí que caiu. Bastante galinho mais seco aí, para galinho mais fino, para dar início ao fogo. E até galhos mais grossos, ó. Esse aqui, ó, só que a gente não precisa mais, mas se caso precisasse, ó, vinha cortando isso aqui que com certeza tá bem mais seco. Agora tá até pegando um pouco de sol aí, mas já tá ficando tarde, então o sol já tá... Olha a altura dele. Inclusive eu não posso demorar muito aqui não. Então vamos lá. E outra dica, claro, é você procurar lugares um pouco mais abertos, em que tenha maior chance de pegar um pouco de sol. Agora o sol já está baixando, está pegando lá, ó. Tá pegando lá. Ali está o sol. Mas um pouco antes ele devia estar pegando aqui, ó. Então aqui é um pouco mais aberto. Esses galhos aí podem estar secos, mas aqui está um pouco mais longe. Eu vou levar só aqueles lá mesmo. Um lugar fácil de achar onde pega sol é próximo a um rio, mas tem um porém. Os rios da nossa Amazônia, rios como esse aí de 5, 10 metros, são totalmente cobertos pela copa das árvores. Eles nem aparecem vistos de cima, totalmente cobertos. Rios grandes, sim. No tempo da cheia as margens estão bem alagadas, mas se você der sorte de, num tempo aí que o rio está mais baixo, chegar na beira do rio, encontrar uma pedreira, pode ter ali galhos ali que pegam mais sol e vão estar mais secos. Então é isso, próximo a rios e locais mais abertos, e galhos mortos que caíram e não tocaram o solo, principalmente as pontas das galhadas que se espalham bastante. E também alguns que podem ficar dependurados, como aquele ali, ó, acabei de ver. Olha lá. Um galhão caiu ali, ó. Tá de pendurado, tá num lugar um pouco mais aberto. Em caso de necessidade de uma fogueira aí para a noite toda, a gente podia dar um jeito de puxar esse galho daí, porque com certeza ele tá muito mais seco do que até mesmo esses aqui que eu estava mostrando no chão aqui, que podem pegar um pouco de sol, mas estão no chão e a terra está úmida.
Então, como vocês viram aí, não é um bicho de 7 cabeças encontrar uma lenha mais ou menos seca. Essa lenha não está seca, ela está parcialmente úmida, mas ela não está encharcada. Mesmo a gente estando aqui na beira de um grotão que alagou aí, está tudo molhado e encharcado, com um pouquinho aí de paciência você encontra sim uma lenha seca. É claro que aqui eu só vou fazer esquentar uma comida. Se eu for procurar uma lenha para uma noite inteira, é mais complicado. Mas essa lenha não está totalmente seca, então a gente precisa aí de uma boa isca de fogo e um bom início de fogo. Se você for acender um fogo com esses materiais aí, só com uma pederneira, por fricção ou até mesmo com isqueiro, provavelmente você vai ter que rachar uma madeira mais grossa dessa para pegar o interior, lascar, ter uma boa isquinha de fogo fina, bem seca, já traga de casa, e vai demorar bastante tempo. Agora já são 4 horas da tarde. Olha o sol ali dando reflexo aí. Já são 4 horas da tarde, hora de sair do mato, que eu já vou embora, então tem que ser jogo rápido. Então vamos mostrar aqui as duas formas. Pessoal, primeira opção tá aí. Sabonete ralado com gasolina. Isso aqui não tem segredo. Se vocês quiserem que eu mostre depois como faz, mas é simplesmente ralar qualquer sabonete. Depois você coloca ele dentro de uma garrafinha assim. Uma garrafinha dessa de meio litro dá para muitas e muitas acendidas de fogo. Ele vai encher, mas como o sabonete vai ficar espaço, você completa de gasolina e deixa de um dia para o outro, de preferência no mínimo, né, para encharcar bem, ó. Dá para ver que está bem encharcado. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo mostrando certinho fazendo isso aqui, acendendo só ele, sem madeira, para ver quanto tempo ele fica aceso, eu já vi que fica cerca de 3 minutos. Eu faço também, só comentem aí. E a segunda opção, uma coisa simples, uma vela. Eu vou partir essa vela no meio para ter 2 chamas. Só uma dica, não quebra, porque às vezes na hora que você quebra, o pavio da metade de baixo acaba sendo puxando para cima e você fica sem o pavio para acender. O ideal mesmo é que você corta ela no meio, que aí você vai cortar o pavio certinho. E agora nós vamos montar 2 fogueiras. Uma para o sabonete ralado com gasolina e outra para as velas. Eu tenho melhor expectativa nessa aqui, em pegar fogo, se alastrar primeiro. Então eu vou colocar minha comida nessa, mas também vou fazer com as velas para dar uma opção para vocês. Aqui eu vou montar a do sabonete gasolina. Essa garrafinha eu já usei várias e várias vezes, rende muito. Ó pessoal, como tá bem úmido, eu gosto de fazer uma cama embaixo primeiro, que isso aqui também pega fogo. Quando não tá tão úmido, uns 2 desses daqui é suficiente para acender uma fogueira rápido. Como tá molhado eu coloquei bastante. Vou gravar um pouco de longe. Esse aqui eu acendo na pederneira. Como ele tem gasolina, uma faísca já faz a explosão e esse material fica pegando fogo. E aí eu vou jogando galinhos menores e maiores para ir pegando fogo. Como isso aqui fica vários minutos aceso, ele vai secando o resto de umidade desses galhos e vai pegando fogo. E aí depois eu adiciono os maiores aí para manter.
o fogo pega ligeiro, mas está só no sabonete. Não sei se dá para escutar, mas a gente consegue ouvir um barulho de uma aguinha fervendo. É o fogo tirando a umidade da madeira. Agora vamos deixar esse daí um pouco pegando nesses galhos menores e logo eu coloco os maiores. E vamos aqui um pouquinho pro lado aqui fazer um para vela. A vela tem menos chama. Vocês podem ver ali que o sabonete, conforme eu espalho, são várias chamas, mais área de fogo. A vela que eu quebrei ela no meio vai ter só 2 chaminhas pequenas. Então a gente vai fazer um sistema um pouquinho diferente aí para garantir melhor. Fiz aqui uma cama para vela também. Mas aqui eu vou fazer o seguinte. Fiz aqui uma cabana mais elaborada para vela. E a vela eu acendo com isqueiro mesmo, porque na pederneira dá muito trabalho. E aqui eu vou colocando galhinhos mais finos e mais secos que eu encontrei, a pontinha das galhadas. Virei a câmera para vocês verem pegando. Aqui eu peguei bem a pontinha das galhadas, mais fininho e mais seco, para ir colocando por cima da vela, da chama, como uma cabaninha. Primeiro esses mais finos, para depois pegar nesses um pouquinho maiores e depois um que mantém. Então é um pouco mais demorado. Aí pessoal, no do sabonete, fiz aí também uma cabana com os galhos maiores aí para o fogo já ir subindo. Já abanei um pouco ele, porque eu deixei ele um pouco abafado, deveria ter deixado um pouco mais livre, confiando em bastante chama. Tive que dar uma abanada. E já o da vela, por via de regra, precisa ser bem mais livre, menos abafado, um pouco mais alto para o fogo ir subindo. Aqui ainda está só nos galhos menores e espero que esteja pegando na base. Vou já colocar uns galinhos maiores aqui e vou deixar ela um tempo. A minha intenção é esquentar a comida nessa daqui que vai se adiantar primeiro, acredito eu. O que eu vou esquentar é isso, comida rápida. É o seguinte, eu vou colocar ali no fogo, o fogo do sabonete, vou colocar ali para esquentar e vou mostrar um negócio para vocês.
Aqui, como já deu bastante brasa, já tá até começando a borbulhar ali. Mas é o seguinte, enquanto eu deixo aqui esquentar um pouquinho, vamos ali na beira da grota, vamos ali, vou quietinho ali. Pessoal, é o seguinte, enquanto eu ajeitava o fogo ali atrás, 2 vezes naquele meio ali assim, desceu um bando de coati. Um bando grande de coati. Só que da primeira vez eu fiz algum barulhinho e eles correram. E não tinha como eu gravar ali da fogueira, porque não ia aparecer. E aí eu desci aqui, eles estavam voltando e correram. Agora eu não sei se eles vão vir de novo. Enquanto a comida esquenta, eu vou ficar aqui quieto para ver se eles vêm. Como já são 5h10 da tarde, tá dando a hora deles beber água, eles vêm beber água ali. Mas como eles já correram 2 vezes, eu não sei se eles vêm a terceira. Eu vou esperar aqui uns 10 minutos para ver. Aí pessoal, a fogueira sabonete ralado com gasolina já pegou um pouco, estão vendo ali ó, nos troncos maiores. Para esquentar essa comida já foi mais que suficiente. Em compensação, a fogueirinha da vela aqui ainda tá assim pequena. Eu não gravei tudo, porque vocês não iam querer ficar assistindo eu aí. 40 minutos eu abanando aquela fogueirinha para pegar. Depois que as velas acabaram, foi difícil manter, foi difícil reviver. Se tiver muito úmido, eu acredito que é melhor você colocar 2 ou 3 velas inteiras, que elas vão durar mais tempo. Já essa aqui foi mais tranquilo, tive que abanar também, mas foi pegando. Conforme abanava, ia pegando, ia secando os outros galhos. Então, como agora são 5h20 da tarde, eu vou comer aquilo ali com pão e já vou vazar embora. Eu fiquei um pouco lá na margem tentando ver os coatis, mas eles não voltaram, se espantaram 2 vezes e não voltaram. Então infelizmente aí não pude, eu só pude ver, era um bando grande mesmo. Mas é o seguinte, eu tô deixando a minha câmera de trilha aqui ainda. Como aqui não tá mais alagado, às vezes os porcos vêm aí novamente. E quando baixar um pouco o rio, hoje já tá tarde, eu não tô afim de me molhar para atravessar esse rio. Mas quando ele baixar um pouquinho, vocês podem ver aí que dá para atravessar por essa árvore lá pro outro lado. Então qualquer dia que eu passar por aqui, eu vou pegar essa câmera e coloco por lá. Sabendo que tem um grupo grande de coati que bebe água por ali, geralmente os animais gostam de ter um ponto ali de beber água, né? Eu deixo ali por uma semana a câmera de trilha, quem sabe numa próxima oportunidade a gente grava esse bando de coati. Mas vamos atrás de comer. O sol já está quase se pondo. Aqui ainda tem um pouco de luz, mas ali já fica mais escuro. Aqui já está um pouco mais escuro, a imagem deve estar até um pouco borrada. Tá aí a fogueirinha com vela. Te digo, 1 hora para acender, pode contar, se for com vela. Use 2, 3 velas inteiras. Aquela ali acendeu e pegou nos galhos grandes bem mais rápido. Do jeito que tá ali tem bastante brasa, já aguenta uma fogueira para noite aí. Aguenta sim, toda a lenha tá úmida, então tem que estar abanando direto. Mas tem bastante brasa para reacender. Então, vamos comer e pegar o trecho.
E já estamos aqui do lado de fora, rapaz. O que aconteceu? Meu celular acabou a bateria, rapaz. Do jeito que ele desligou, ó, tinha cortado o primeiro pão. Ia colocar um molho, não coloquei. Eu já peguei voltando embora. E aí eu corri pra cá pra carregar ele um pouquinho. Acabar de gravar aí. Ó o matão aí, ó. Nós entra ali assim, ó, beirando aquelas árvores grandes lá, ó. Nós entra e cai ali pra dentro. Não é longe não, 5 minutos de caminhada chega lá. Aí acabou a bateria, eu corri pra cá pra colocar pra carregar. Mas às vezes foi até bom, porque já tá quase escurecendo. O sol aí praticamente já se pôs, ó. Eu cheguei aqui, eram as 5h40 por aí, agora já são 6h10. Já escurece. Então às vezes foi até bom acabar a bateria para eu sair desse mato aí com um pouquinho de claridade. Eu cheguei aqui, tava bem claro, mas já escureceu em questão de 20 minutos aí, enquanto eu organizei as coisas e carreguei um pouquinho o celular. Já escureceu bastante. Essa luminosidade que tá aqui é o que tava meia hora atrás dentro do mato. Então às vezes foi bom porque eu ia acabar de comer para sair, aí sair no escuro, vai saber, né? Então vamos comer um molhozão aqui com pão. Vou fazer o rango aqui rapidinho, já guardei o tripé e já parti embora. Embora o imprevisto de acabar a bateria, ainda deu para gravar tudo aí, fazendo a fogueira, esquentando o molho e até o jeito que eu ia comer lá. Então essa é a dica sobre fogo e fogueira, sobre como conseguir uma lenha aí sem estar encharcada e 2 métodos aí de se iniciar um fogo com a lenha úmida. Vocês viram que a vela demanda um pouco mais de tempo, paciência, e o sabonete ralado com gasolina é mais ligeiro, é mais rápido. Se vocês quiserem que eu mostre certinho como faz, no próximo vídeo aí eu mostro como que faz. Mas é simples, rala um sabonete, coloca dentro de uma garrafinha, completa de gasolina, deixa de um dia para o outro. Ah, eu vou acampar hoje, agora esqueci de ralar o sabonete, não dá tempo de ficar ralando, colocando em garrafinha, completar com gasolina, esperar e tal. Corre lá e compra a vela. Os dois vai sair mesmo preço praticamente. O sabonete aí de R$2, meio litro de gasolina, não vai meio litro numa garrafinha porque ela já vai estar cheia. Com R$3, menos de meio litro e mais R$2 no sabonete, você faz uma garrafinha dessa daqui, essa tá com água. Faz uma garrafinha dessa que rende várias e várias vezes. Então se você lembrar de fazer a primeira vez, os seus próximos acampamentos estão garantidos. Se você esqueceu, também um pacote com 6 velas aí custa na faixa de uns R$5, R$6 também. Você usa aí 2, 3 velas, parte no meio se a lenha estiver mais seca, usa ela inteira. Eu sofri ali com a vela partida porque ela acabou e o fogo não tinha pegado, dependendo da umidade. Eu indico ter os dois, compra um pacote de vela, deixa na sua mochila de acampar ali e sempre leva. Deu algum problema? Tem lá, pega uma garrafinha dessa daqui, faz uma dessa daqui, sabonete ralado com gasolina. Se você quiser também, que bom que eu tô aqui que eu peguei essa dentro da caminhonete. Isso daqui é uma mini garrafinha de leite de coco. Se você vai pescar aí, você já usa isso aqui direto. Compra um leite de coco aí que vem na garrafinha plástica e faz uma medida dessa daqui, ó, menor. Você coloca na mochila ali no cantinho, para se você esquecer de meio litro, essa daqui ainda dá umas 2 vezes. Então dá para você acender o seu fogo no seu acampamento à noite, no outro dia de manhã se estiver apagado. Deixa uma dessa guardadinha, um pacote de vela, que é sucesso. Você não vai ficar sem fogo. Se você conhece outros métodos aí de acender fogo bons também, já comenta aí, fala qual que é. Então eu mostrei esses 2 métodos. Tem alguns métodos como você fazer uma bolinha de algodão, derreter a parafina da vela na bolinha de algodão, também acende muito bem e cria uma chama maior do que a própria vela, que a chama dela é pouca. A questão principal para acender um fogo com lenha úmida é a quantidade de chama que se tem de fogo aceso, que vai esquentar os gravetos para eles pegarem fogo e esquentar os outros e assim por diante. Esse é o macete. Chama para esquentar e retirar a umidade e assim sucessivamente. Beleza?
Mas é isso aí, galera, muito obrigado por acompanhar aí. Se você gostou do conteúdo, se inscreva, curta o vídeo, assista os vídeos anteriores aí de aventuras reais dentro da floresta. Se você quiser outros conteúdos parecidos como esse, como dicas, como eu faço isso, aquilo no mato, comenta aí, a gente vai estar atendendo os pedidos sim. Que a minha intenção aqui nesse canal é mostrar o que vocês gostam e mostrar aí uma vida real no mato. Então se você quiser uma dica, eu quero uma dica de como encontrar água, como purificar água, como fazer uma fogueira, como montar o acampamento, eu vou dar a dica e vou fazer dentro do mato, porque esse é o meu habitat natural. Então muito obrigado, até a próxima aventura aí dentro da cultura, dentro do mato, dentro da floresta. Fica aí com as imagens aí dos porcos do mato aí, os queixados que eu gravei naquela câmera. Felizmente foi só um videozinho de 10 segundos, vou até dar uma repetida nele aí para vocês verem. E me acompanha, se inscreva, porque possivelmente a gente consegue gravar aí futuramente o bando de quatis que eu vi, que eram muitos. Eu digo aí que era coisa de 20 indivíduos, era bastante. Mais para frente eu vou colocar a câmera de trilha lá e a gente tenta gravar. Então, até a próxima.